Oi, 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 Panini, eu sou a mais um vídeo, e no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui junto com a Fernanda! Oi, oi, Pandinho, tudo bem? E, gente, hoje a gente tá aqui nos desastres naturais, e olha, a gente dá um close aqui na rica, na mais nova rica da parada aqui, ó. E, gente, a Fernanda criou outra conta aqui, que é essa aqui, ó, Felina com H, 649. Então, adicionem ela nesta conta aqui, que a outra dela, você não vai mais usar, né? Não. E olha, gente, essa roupa dela. Não, olha, para aí, Fernanda, pra eu mostrar a tua roupa. Olha a roupa, calma aí, sai da tela. Olha, tu tem cheia de pizza, de batata frita, de rosquinha. Mas combina muito comigo. Mas é uma... E eu tô aqui com essa roupinha minha, que eu tenho normal, assim, que é branco e preto, né, pra combinar. E o mapa é Hakiski Refinery. Ai, meu Deus. Subo na torre ou não? Acho que não. Eu vou ficar aqui nessa torrezinha pequena aqui, eu não vou subir toda. Eu vou subir toda essa torrezinha aqui. Tô com medo. Se for tsunami, essa aqui aguenta. Mas não sei. Ai, que medo. Eu não gosto quando é tsunami. Eu gosto. É, não quando gosto. Vai no alto, sabe? Quando vai, tipo, eu a gente sobe lá em cima. Eu acho que vai ser meteoro. Se for meteoro, a gente vai pra debaixo da casinha. É. Que casinha? É, aquela ali, ó. Não é tão... A gente vai pra debaixo das escadas, essas escadas aqui por onde a gente subiu, sabe? Tá muito quieto tudo, não deu nenhum aviso. Que é isso? Ai, terremoto! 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 Sai daí! Fica em cima do Homer. Ai, meu Deus. Fica aqui em cima, fi. Mais fácil. Mentira, eu vou me aventurar. Mentira. Eu não consigo. E, gente, se vocês gostam... Se vocês gostam de Roblox, e já vai deixando o seu... Likezinho, aqui pra nós, Chico. Yeah! Eu esperando a Fernanda, mas deu um delay, né? Mas deu certo. Deu certo. Ok. Ai, gente, isso aqui... Ai, não, tá me pulando pra fora. O canal da Fernanda vai estar aí na descrição. Eu quero surfar. Vou surfar num treco desses. Cadê? Ó, vou surfar num negócio desses. Uhul, tô surfando. Na verdade, a gente já surfa sozinho. Nossa, a torre tá caindo lentamente. Olha, gente, vai cair. Vai cair. E caiu. Não, tipo, tá tudo com gravidade aqui. Né, Fernanda? Sim, também, louco. Ainda bem que a gente não subiu na torre. Gente, eu não sou igual a nossa chamada gastadeira. Em um dia ela fica com 100 robôs. Eu tô com 270 em 2 dias. Maria Gastadeira, eu sou. Que adianta ficar guardando o Robux, gente? Não tem. Uhul, sobrevivemos! Eu guardo o Robux pra comprar roupinha nova. Nossa, tu ficou entre os guests ali. Ai, deixa eu ver aqui como é que tá o placar. Eu tô em segundo! 84 vitórias. Eu nem tô no pódio. Não, tipo, eu era muito viciada nesse jogo. 85 agora, né? Furious Station. Que mapa é esse? Ah, tá. Esse ah. É... Ai, meu Deus. Provavelmente vai ser tsunami, eu acho. Ou furacão. Olha, eu não faço... Ou chuva de raio. Ou qualquer outra coisa. Ai, agora. Eis a questão. Eu vou subir aqui em cima. Ai, eu Porque não subir vou... aqui embaixo é meio... Ai, de novo. Ai, chuva, é chuva. Chuva o quê? Ácida? É chuva, corre pra dentro. Chuva ácida? É. Mas não apareceu pra mim. Escrito. Não, porque tem uma nuvem gigante tomando conta. Sério? Como é que... Aham. Mas sempre aparece. Olha essa. Ali. Mas pra tsunami, pra tudo... Não, pra tsunami não. Pra enchente, pra tornado, sempre aparece essa coisa. Pra chuva de areia. Flash flood! Ai, meu Deus. Corre! Corre pra torre! Corre pra torre! É? Fast flood, enchente! Será que dá em cima daqui do telhado? Ih, eu não sei, eu vou subir na torre.
Aí eu subi na torre. Eu não subi lá no último. E Fernanda, já era pra vocês. Tomara que ninguém me derrube. Ai, meu Deus. Se eu pular na água, eu acho que morre. Ai, vai cair a torre. Caiu a torre. Já. Ai, não! Não! Vai pra morrer. Não, eu tenho que subir ali. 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 Não! Já era! Não! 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 Já era! Não! Não! Não tem como sobreviver! Oh, você sobreviveu! Nossa! Um pouquinho de vida. Por uns segundos, a gente... Eu quase, né, sobrevivi. Nossa, Fernanda, dá reset, que senão tu não vai sobreviver na próxima. Dá reset. Vou morrer com meu corpo bonitinho. Ih, acho que... Será que tu vai entrar na partida? Será? Ai, meu Deus, esse mapa é muito estranho. Eu vou subir lá em cima do celeiro. Por dentro. Como é que sabe? É aqui por dentro. Meu Deus, não tem um cachorro coando aí. Tudo bom? Não liguem, gente. Todo onde mundo... é que é? Ih, vai ser chuva de areia, eu acho. Por dentro do celeiro. Tu não deu reset. Tu já tá com a vida acabando, sua louca. É chuva de areia. É chuva de areia. Tem que sair lá fora. Tem que sair lá fora. Tem que ir lá pra fora? Tem, ela não dá dano. É, dá dano se as coisas que virem dela te baterem. Ou seja, fique bem nas bordas da ilha. Que daí tu sobrevive. Olha, gente, esse aqui o segredo é ficar aqui, ó. Se você ficar dentro de coisas, as coisas vão voar e vão te bater e vão te empurrar. Ó, quer ver? Eu não consigo descer. Meu Deus do céu. Morri. Eu estou aqui de boas, na Lagoas. É porque eu tava com pouca vida, dei reset, mas não funcionou. Voltei, gente. Eu tive que dar uma pequena pausa, assim, né? Por coisas, né? Sim, sabe? Estava trabalhando o vídeo. Tipo, o meu grupo. Meu Deus, por que eu tô morrendo? Uma coisa bateu em mim. Ai, Jesus. Ai, tá voando tudo pro meu lado. Meu Deus. Eu vou morrer. Morreu? Não, não morri. Ainda. Meu Deus, gente. Não ligue, tá passando carro. Eu vou ter que pausar que vai tá passando carro aqui. Voltei, gente. E eu tive que pausar porque tava passando aqueles carros lá que ficam... fazendo... Como é que é? Ah, não sei se eu subo na torre. Eu vou dentro dessa lojinha. Ai, mas eu tô achando que vai ser tsunami. Eu vou em cima do posto. É o que eu... É, aquela torre é muito perigosa. Olha, tem uma lua lá, gente. Olha, vocês estão vendo uma lua lá? Entre as nuvens. Eu também vi. Ai, eu adorei. Eu tô com uma orelhinha de gatinho. Meu Deus, teu grupo ainda tá fazendo barulho. O meu grupo, na verdade, né? Olha a roupinha dessa menina. Muito curta. Não gostei. Tem uma pessoa aqui que já morreu. Eu vou empurrar o guest. Meteoro, volta pra dentro, vai pra lojinha. Pra lojinha. Eu tô dentro da lojinha e vou ficar embaixo dessa plataforma, se eu conseguir. Eu consigo. Aqui, ó, gente, eu vou ficar aqui. Consegui. Ó. Oxi, como é que tu se enfiou aí? Ó, eu também fiz uma. Eu fiz uma pra mim aqui, ó. Quer ver que vai cair? Oi! Vai super... Oi, menina! Vai super proteger, né? Ai, ai. Eu vou lá fora. Eu vou dirigir o caminhão. Porque eu sou vida louca. Passou um meteoro no meu lado, mas... Eu sou... Caiu um meteoro no meu caminhão. E eu disse, então... Oh, esse caminhão é meu! Esse caminhão é meu! Para! Ai, tu ficou no lado de dirigir. Pose para prints. Pose para prints. Deu? Sim! Meu Deus! O caminhão estraçalhou. Voou!
Meu Deus do céu, o caminhão, tipo, plá, explodiu. Explodiu. Eita! Aê! E ganhamos novamente. Tem BR, gente, tem BR. Tem BR, tem BR. Tem inscrito? Eu não vi se tem inscrito. Acho que não. Eu tenho uns 500 pedidos de amizades aqui, né? Mas eu não vou aceitar porque eu não sei quem é, né? Vai saber se é gringo. Né. Eu tô quase chegando a 100 survivals. Uhul! Que mapa que é esse? Eu nem já Ah, apareço. esse aqui é o mapa do poço. E, gente, eu tive que dar uma pequena pausa novamente. E é Thunderstorm, que no caso é raio, né? E vamos lá. Eu acho que a gente não tá num lugar apropriado pra isso. Vamos pra Árvore da Sorte. Só quem assistiu God of Note vai saber. Não é mesmo? Oh, pegou meu lugar. Eu vou aqui, ó, gente. Aqui. Tapeuba! Na nossa, você morreu também? Meu Deus, veio na nossa cabeça. Aquela ali não é a Árvore da Sorte. É fake, né, Fernanda? É árvore 100% das árvores. Oh, o que que o Guest. Olha, o Guest tá chocado aqui com o preço. Ele tá tipo, eu queria ter um dia. Eu queria ter essa maçã, mas eu não posso. Sou apenas um Guest. O mais legal deve ser comprar o balão. É, mas sei lá. O que temos aqui? Essa máquina é legal também. Dá de você colocar mais. Não tem nunca mais double disasters. Ai, meu Deus. Aqui, ó, o outro. Olha a roupa dele. Ele, tipo, sei lá. As pessoas inventam roupas. Isso é muito legal. A primeira vez que eu joguei, eu fiquei com medo de cair daqui. Eu nem me encostava. Quando eu fui ver que era vidro. E não sobrevivemos. Não sobrevivemos. Mas, gente, vamos para a última partida. Que eu não sei em que mapa que vai ser. Que mapa que vai ser, será? Já deixa a gente pedir na doidada amizade. Né? Ah, mapa clássico. Hey, home, não lembro que mapa é esse, não lembro. Ah. Vamos no negocinho, no negocinho lá. Ah, Angola? Tapeuba. Ai, meu Deus. Ninguém tá com gato. Vai, vamos. Nós brincando no meio do desastre. Uso. Isso aqui não vai dar certo. Alguém vai ser ejetado. Eu vou no escorregador. Alguém vai ser ejetado. Uhul, que emoção. Meu Deus! Passou um guest assim voando. Fast food! Não é à toa que tá todo mundo querendo subir, né? Calma. Vai, Fê. Tu vai cair aí. Ai, meu Deus, isso aqui não vai dar certo. Essa casa vai sair voando e eu vou subir. Eu vou dentro da chaminé. Eu quero entrar dentro da chaminé. Entrei. Não, mentira, não vou entrar. Não entra, Fê, senão vai dar pior ainda. Quase. Ai, tô descendo. Ai, meu Deus, eu vou ficar bem longe. Tente só não ser ejetada. Vai ver. Quase que tu foi ejetada pra longe. Vai, quase. Aí a casa vai cair. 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 Equilibra. Equilibra, gente. Equilibra. Vai pro outro lado. Pro outro lado. Ai, meu Deus. Sobrevivemos. Ganhei uma bad. Uma bad. Eu ganhei uma bad. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe muito like fantástico. Compartilhe para seus amigos. Se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo. Se você não ainda não é inscrito, se inscreva-se agora. E passe lá no canal da Fernanda para chegar a 150. É 150? Não, 200. 200 já? Meu Deus do céu. Que rápida. Então, gente, um beijão a todos e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, tchau.
Sim.